Fala rapaziada, eu sou o Matheus e tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. Bom rapaziada, tô caindo aqui na catatua e meu amigo também. Tô jogando Enduro dessa vez. E vamos lá. Uma pessoa aqui, mano. Travou aqui, pessoal. Dei aqui. Eu acho que eu já morri, pessoal. Já morri. Não acredito. Agora vamos assistir aqui meu amigo, né? E vamos ver aqui como meu amigo vai ser. Será que ele vai ir bem? Será que ele vai ir mal? Eu não sei, pessoal. Não sei. Mano, ele tem um pandinha, mano. Ele tem um panda. Então eu acho que ele é bom. Vou até deixar o like, mano.
Ai, meu Deus, eu vou ter que correr. Agora, será que eu vou de São Paulo? Não, não. Ai, meu Deus.
Nossa, mano. Tá, pessoal. Então foi esse o vídeo. Eu espero. Tá, beleza. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like maroto. Se inscreve no canal aqui embaixo no botãozinho vermelho. E toque no sininho para não perder nenhum vídeo novo que vai acontecer aqui nesse canal. Então é isso. E falou. E tchau.